Prevenção Master Azul Pesado, campeão Rodrigo, vice-campeão Charles, terceiros colocados, Cássio e Jean. Presidente Medalha, por favor. Pessoal da limpeza do ginásio, comparecer na área 2. Pessoal da limpeza do ginásio, área de concentração número 2, por favor. Pessoal da limpeza do ginásio, área de concentração número 2, por favor.